Tem fugido o ouvido e os olhos dessa sequência de sons que aos jornais imundo move. Tem respirado fundo, nariz, traqueia, pulmão, ao noticiar das estatísticas, pois mesmo ruim em matemática entende de vidas. Tantos os números não acreditam os olhos serem de pessoas com nome. Fosse alguém publicá-los em memorial, não caberia num post, mas em letras bem pequenas do diário oficial. Não lírico, subjetivo, eu, mas escrito a várias mãos, 200.696, 200.697, 200.698, 200.006. Tem rejeitado o tato a todo tipo de toque, e é um tique mesmo, um toque, ter tudo tão furtado de sentir na derme a morte, o aroma. Tem respeitado com saudade o corpo, do afago, do contato, não virtual, distante, videoconferenciado, mas virtuoso e com vida, passível de zoom a olho nu, da nudez que só a pele convida. Tem enraivecido também a fala de quem dirige fazendo parecer favorável um propenso precipício, o falo de quem dirige se fazendo inefável e infindo o mostrar do prepúcio. Não goza de liberdade quem voa em queda livre. Mas tem fincado raízes o pé que já estava no chão. Isolado, agora planta, sabe do seu papel vegetal para a manutenção do reino animal. Contemplando mais o sol e o céu, tem conhecido mais o seu corpo, e por que do vizinho parecer tão mais verde a família? Clorofila. Olá, meu nome é Felipe Thiago, eu sou poeta, professor, acadêmico de letras e literatura, e esse vídeo é promovido pela Prefeitura de Boa Vista, faz parte do festival Boa Vista Live, que tem como intuito a divulgação de produções artísticas e o estímulo criativo-cultural durante esse momento de isolamento social que a gente vive por conta da pandemia do Covid-19. O primeiro poema que eu recitei para vocês dialoga muito sobre isso, a saturação das notícias ruins, o susto ao observar as estatísticas que se resumem a números, mas nós sabemos e não podemos deixar esquecer que não só são números, são pessoas. Fala da saudade do contato social, do contato físico, do não entendimento alheio da gravidade da situação e do saber de si. Então eu convido vocês a permanecer comigo durante esse vídeo para que eu possa compartilhar com vocês um pouco dos meus outros trabalhos autorais, dos meus poemas, e a gente consiga fazer essa troca literária durante o festival. Vamos lá? Tenho que aprender a lidar com o amor com mais jeitinho, como quem tira o sapato para chegar no sapatinho e sem calo, e calado, comer do almoço e da janta, sem encher a pança, mas sem passar vontade. Tenho que aprender a lidar com o amor com mais jeitinho, olhar com mais carinho o carinho que recebo e saber onde tocar o afago. Diferenciar a ternura do terno a vestir como uniforme de trabalho que se faz por ofício a cozinhar os ossos. Saber quando recarregar em um abraço, quando se é carregador. Atualizar o antivírus do computador para não infectar, mas não destruir tudo que faz mal. Tenho que aprender a lidar com o amor com mais jeitinho, como um encanto de quem vê o novo pela primeira vez e como o frustrar frequente do conhecer profundo. Eu quero conhecer do mundo o grão de areia da praia e o que se une a compor um edifício. Quero saber dos artifícios do conjunto e o natural singular. Preciso saber onde estacionar meu carro e para quem abrir a porta. Conhecer mesmo a minha rota sem olhar no GPS. Saber oferecer carona e usar o cinto por segurança de um acidente iminente ao sorrir de volta. Tenho que aprender a lidar com o amor com mais jeitinho, como quem olha para dentro de si, procurando no jardim do estômago as borboletas e onde se alimentam os passarinhos.
sonhar-te anda perdida. Meus olhos andam cegos de te ver. Não és sequer razão do meu viver, pois que tu és já toda a minha vida. Não vejo nada assim, enlouquecida. Passo no mundo, meu amor, a ler, no misterioso livro do teu ser, a mesma história, tantas vezes lida. Tudo no mundo é frágil, tudo passa. Quando me dizem isso, toda a graça, uma boca divina fala em mim. E olhos postos em ti, digo de rastros, podem voar mundos, morrer astros, que tu és como Deus, princípio e fim. Flor Bela Espanca, o nome literário escolhido pela poeta portuguesa, é a autora desse poema, que se chama Fanatismo. E esse poema se trata de um soneto, e para aqueles que não conhecem ou não lembram, um soneto é uma estrutura de um poema composta por 4 estrofes. E a estrofe para o poema é como se fosse o parágrafo para a prosa, né? Um soneto se estrutura de 4 estrofes, sendo as 2 primeiras 2 quartetos e as 2 últimas 2 tercetos. Um quarteto, porque é uma estrofe formada por 4 versos, e o terceto, porque é uma estrofe formada por 3 versos. E o verso para o poema é o que a gente chamaria comumente de frase, né? Para a prosa. Esse poema, aqui no Brasil, ficou popularizado, se tornou famoso na voz de Fagner, depois de musicá-lo. Então ele conseguiu transformar esse poema que já é lindo em uma música ainda mais linda. Eu acredito que a maioria de vocês já deva ter ouvido Fanatismo na voz de Fagner. Se não viu, fica a dica. Há uma coisa em mim querendo ser dita toda vez que te encontro. Penso disparar rápido, você me interdita com sua língua e míngua e ponto. E só aumenta como fome toda vez que me beija e eu te chamo pelo nome. Definição alguma dessas 3 palavras eu sei dar. Parafraseio como posso, nunca deixo engasgar e endosso que te quero, que te gosto, que sou teu. Já é amor? Eu penso em você, mesmo enquanto trabalho 4 das 24 horas existentes. A cada boa tarde, sorrindo em sala, enquanto flerto de longe com móveis de casa pela vitrine, na hora do almoço e mais ainda quando não me responde. Penso em você enquanto discuto e leio e estudo às 4 horas da faculdade, que viram 6 às terças e quintas. Quando dou por mim, percebo que já misturei soci com o teu sorriso, e a linguística agora significa a tua língua estruturada na corrente da minha boca. Penso em você nas horas em que falo inglês, com a língua passando entre os dentes trincados para soar melhor. Penso em você quando tento explicar a diferença entre tudo e todo e percebo que é você antes e depois do nome, antes e depois do verbo. E até no intervalo entre as atividades em que dirijo o carro pelo leque da cidade que me abana, pois sabe que preciso. O som ligado, a música não erra mesmo a letra e sussurra ao meu ouvido. Eu já acho que é você. E o volante agora apalpa as minhas mãos com nódulos brancos de tensão. Minha poesia pulsa. A cidade ao redor é exatamente o cenário do que imagina e acontece. O trânsito não avança, mas você, em pensamentos, sim.
Então passo a marcha, acelero, reduzo, realmente me lambuzo vendo as barberagens na estrada. De canto de olho, vejo no retrovisor o desempenho da máquina lá atrás. A essa hora já reviro os olhos por inquietar pelo que ela faz, mas me satisfaço por saber que quero mais. A máquina mantém seu ritmo e acha que a estrada se alonga para que passe a sua pressa de chegar ao trabalho e deixar as crianças na escola. Passo em frente à igreja, fecho os olhos e rezo com prazer em rogar que tenham calma. Na praça à frente, as pessoas acompanham, não sei se atônitas ou com deleite, o movimento automobilístico tal como voyeurs. 2 carros batidos, exaustos, jazem na rua. Esse poema que eu vou ler para vocês agora é da Sâmia Araújo, uma das minhas influências literárias aqui em Roraima. E eu gosto muito dele, né? Eu gosto muito desse poema. Espero que vocês gostem também, ou não, né? A gente significa as palavras a partir das nossas experiências de vida, do nosso conhecimento de mundo. Então, cada um tem a sua interpretação. Vamos lá. Abri a porta, senti teu cheiro, quis acender um incenso, não achei um isqueiro. Tapei o nariz e abri os olhos, te vi espalhado pelos cantos, dentro do banheiro, deitado na rede, agarrado ao travesseiro. E no som, aquele velho CD que tu tanto gostas, com aquelas músicas que trazem velhas respostas. Pensei em tapar os ouvidos, percebi que não podia conter os sentidos que fazem os amanheceres serem dourados. Queria largar o cigarro e simplesmente pôr tudo de lado e esquecer o gás, as contas, o carro, deixar para trás tudo o que é passado. Pensei em 427 motivos para desistir de querer o que há em mim, tão desigual como o verso daquele cara que me parece genial. Mas o porém é além e real. Escrevi as palavras que queria com tudo aquilo que sentia. Apaguei sem querer. Horas depois pensei tudo de novo. Lembrei do teu pescoço e não pude conter. As palavras saíram as mesmas, já tão postas sobre a mesa como sempre no jantar. Quis chorar, não consegui. Esqueci que há muito mais de ti dentro do que fora de mim. Esse poema na parede é do Cláudio Cordeiro e foi publicado na coletânea Olhares Poéticos, organizado pela professora Aline Cavalcante, do Instituto Federal de Roraima. Então, ele diz: não obstante, já tenho bastante para dizer que num instante o meu amor retirante se alojou em ti. Eu gosto muito desse poema e o Cláudio é um grande amigo e também uma das influências literárias minhas aqui em Roraima. E nessa coletânea, Olhares Poéticos, desenvolvida, né, ela foi toda produzida a partir de produções dos alunos do Instituto Federal. Eu também tenho alguns poemas publicados lá e vou ler para vocês o que está aqui na primeira edição do Olhares Poéticos.
Não consigo mensurar o peso que carrega esta partida. Não falo de malas, corpo ou matéria, ou de coisa outra não etérea. Eu falo do ir sem despedida. Partidas doem uma dor que machuca, como as quedas ao se aprender a andar, ao se aprender a ir. Partidas sem despedidas doem o espaço de um instante em que qualquer movimento inconstante constatam a morte. E então toda a comoção ao redor do corpo, todo o desespero para reaver aquela vida que há instantes só se encontrava sem sorte. Parece até loucura comparar a morte a algo com cura, mas há algo que se deve saber a respeito de pedaços. Quem parte, volta. Quem é partido, não. E falando em pedaços do corpo, coração e espaços, vamos a mais um. Quando me conta, baixinho, quase em silêncio, sobre o novo sentimento que em ti faz morada, eu, antes calmaria, e agora trovoada, peço para que prossiga. Acho que reencontrei o frio da minha barriga. E é tão bom quando a gente encontra o frio da nossa barriga, né? Melhor ainda é quando esse frio da barriga também sente frio na barriga pela gente também. Porque do contrário, é só dor de barriga, né? E é sobre isso o próximo poema também, sobre dores. Leio a tua alma muito antes de ler a tua boca, e segundos antes de ouvir a urgência da tua voz. Nada novo anuncia, nada diferente do normal, e ainda assim os meus olhos te assistem ansiosos. Você narra devagar a sua preocupação e amor por outra pessoa, mas tuas palavras não condizem com o olhar que em mim repousa, nem com a mão que agora toca a minha pele. Sinto teu coração palpitar tão rápido quanto pode, e às vezes, quando explode, sinto bater em mim. Vezes dói, outras também, porém nem sangra. Não para de bombear e te mantém vivo, circulando dentro de mim e do que me habita, me fazendo lembrar dos caminhos que te trazem a me fazer não de casa, mas de visita. Mas não é só de quarto de visita ou de um espaço do qual um retirante pode se alojar e sair quando bem quiser. Não é só disso que se faz um coração e um amante. Se o espaço é meu, se é o meu corpo e se ele eu habito, é meu dever cuidar dele e ter um controle de entrada e de saída. Há cirurgias que devem ser feitas solo, sem ambulância para translado, sem dar entrada em hospital, sem médicos ou medicações, mesmo sem plano de saúde. O procedimento cirúrgico pelo procedimento cirúrgico, sangue e entranhas. Cirurgião de si, que mesmo sem raio-x conhece onde se alojam as balas perdidas disparadas pelas próprias mãos, que conhece cada corpo estranho a quem deu abrigo, e de tão longa estadia já nem é tão estranho assim. Corpo inquilino, daqueles que não pagam aluguel, não limpa a calçada, que suja o teu nome e a tua propriedade, que se embebeda e promete enfim acertar as contas, e o organismo aceita, pois precisa ou pensa precisar, mas Deus, para que é que serve o apêndice, sendo teu corpo, tua própria sala de cirurgia, tua roupa a mais apropriada, sendo tu, a tua medicina, a tua perícia, desaloja corpo molestado, desaloja esses cacos que te ferem, entrega para a polícia esse moribundo cortar, faz justiça no teu templo. O que escorre do teu rosto é anestesia, expropria.
Nossa cidade é pequena e todo mundo acaba se conhecendo de alguma forma e se topando em alguns lugares em comum. E ainda há quem insista em revisitar algumas pessoas de outras formas. E é sobre isso o próximo poema. Eu te vejo em todo lugar, nas letras, na forma que assumem, na função que exercem sobre o sentido e no meu entendimento sobre gostar. Eu te vejo em todo lugar que penso em ir e eu ainda nem saí da cama, no sorriso que trago ao rosto, que guardo na cabeça, que vejo em outras faces e já acho que é você. Eu te vejo em todo lugar, nas esquinas do meu existir e caminhar, no espelho em que me olho e enxergo o que me faz e fez. Eu te vejo em todo lugar, bem dentro do meu olho, na vontade que tenho de chorar. Maldita foi a poesia de Craveira e Gonzaga, que diminutivos me fizeram ser o homem que sou hoje. Eu antes não chorava, eu antes não tremia, tudo passando da garganta engolia. Necessitar de palavra, abraço, carinho, pra quê? Um homem não deveria ser tão suscetível a coisas como essas. Sou. Choro e tremo, necessitado da poesia inteira. Chora e treme o homem que restou no espelho. Tenho sentido meu corpo como fosse um vidro, nem tão somente pela fragilidade que aparenta, ou por ter me tornado tão transparente, visível, exposto, mas por ser capaz de assumir as cores que nele são refletidas. E o tempo ao redor é uma interminável noite de lua vermelha, com o céu nublado e igualmente vermelho, ameaçando chover e acompanhado de ventos. Mas assim que teus olhos castanhos claros e limpos me atravessam, meu corpo te entende nascer do sol e raia devagarinho, tingindo as nuvens de ouro. E o resto de mim não entende mais nada, só sente a onda de calor que rebenta na orla, na nuca, no rosto, na boca, molha o cabelo e doura a minha face. Imagina se eu tivesse realmente banhado nas tuas águas e aproveitado do aconchego da tua ilha para dormir de conchinha no ouvido, escutando o teu dizer. Imagina se fosse mesmo eu o motivo daquele sorriso. Eu pagaria tudo para ver como reagiria se experimentasse ou tivesse conhecimento do que me dói. Pois somente o medo do teu afastamento me impedem os lábios de abrir para que eu te diga tudo o que eu sinto de mais profundo. Eu sinto o meu corpo como fosse um vidro transparente, já partido e agora mudo. Mas nem só de chorume vive o poeta, e não é só de tristeza que se faz a poesia. Eu vou fazer turismo dentro do teu organismo. Quero pintar nas tuas pedras abstratos desenhos bem neandertal de tudo que vier à cabeça do meu pincel. Quero sugar da tua boca o mel da casinha e das folhas de pimenta no Rio Branco já escuro. Eu quero te vestir de noiva o véu da cachoeira e beber teu céu a noite inteira, até você deitar esses olhos castanhos vindos do Pará nos meus, iluminados por já, e adormecer feito jambu na capitiana o teu corpo nu. E a minha alma roraimada, mastigada, já comida,
poder dizer que te ama, cunhã, e pedir, vem ser minha damorida. É bonito utilizar elementos identitários da Amazônia e da terra para construir um poema assim. Eu, que não sou roraimense, mas roraimado, peço licença poética para fazer uso deles. E esse poema é um pedido de namoro que nunca foi feito, porque o poeta, além de fingidor, como dizia Fernando Pessoa, ele é também um frouxo, né? De tanto ver, cansei de ter cansaço, cansei de ser palhaço, cansei de muito olhar. De tanto ver, parei de ser parede, parei de sentir sede, parei de me parar. Tanto lugar que eu não sei mais ficar, que eu não sei mais gostar e que eu me sinto inquieto. Tanta gente, não sei mais nem olhar, não sei mais conversar, não sei ficar por perto. Outros aí que se diziam amigo, que se diziam abrigo e só sabem dizer, de tanta andança, sem muito sorriso, só no improviso, eu sou melhor comigo, eu sei me conviver. Há um tipo de poesia, a poesia experimental e também a poesia visual, das quais eu sou admirador, que nutrindo essa admiração por algum tempo, eu acabei experimentando. Esse tipo de poesia joga com a execução oral, a execução visual, joga com o morfológico, o sintático, com novas relações entre as palavras, enfim, joga com um todo para ser produzida. E eu acabei me inspirando em Arnaldo Antunes para produzir o próximo poema. Discurso vazio, sadio locutor, quem aguenta, palavra doenta, unguento, remédio, reza, doença, diz, fala, falo, completa minha fala, me cala porque me calo, isso é pergunta ou frase declarativa. Porra, classe gramatical, transformar-se antes desse produtor é invariável. Eu penso, tenso, intenciono, relaciono, proporção do sintagma, a palavra bala minha bala mais do que fala, revolta minha volta, cabeça, o outro nem chora, só eu. Sujeito pronome pessoal do caso reto, só na gramática tradicional eu vinguei, sou torto, só existo na rua. É sócio a linguística que analisa marginal. De dentro do meu centro, vísceras, estômago, borboletas. Mortas não, o que morto é passivo, e eu era. Insetos matados, incertos não voam, sozinho, sem vinho, cachaça, catuaba, porque é mais barata. Tudo do ralo, mas não é. É grosso. E invade sem perguntar se pode, como fosse eu o criminoso daquele ato. Eu não falo, ninguém vai preso. Só eu. Primeira pessoa só pra academia. Os números são altos, mas não tem nome. Do homem, da mulher, do meu namorado, da amiga que vi ontem, onde é que tá do teu lado. Eu quero falar, eu tô no prelo. Quase publicação indexada, mas cadê a CAPS pra me dar a qualis do texto? Sem bolsa eu não carrego toda a palavra, meus escapes, cadê a CAPS pros meus escapes, cadê a CAPS pros meus escapes? Me lê os olhos ou a digital dos meus dedos. A palavra arma, ação, arma, a palavra ação, a palavra arma, ação, arma, a palavra ação, a palavra arma, ação, arma, a palavra ação. Palavra armação. Eu trago para vocês agora alguns micropoemas, que é como são chamados aqueles poemas de curta extensão, rapidamente lidos, mas não necessariamente facilmente entendidos, e que estão no meu livro Poema Indireta, que tinha o lançamento para o dia 4 de abril, mas precisou ser adiado para depois da quarentena, ou seja, sabe-se lá quando. Os micropoemas têm bastante espaço nas redes sociais pela rapidez com que podem ser lidos, né? E também são encontrados pela cidade em lambe-lambes, que são cartazes como esse que tem aqui na minha parede. Vez ou outra nessa guerra, sou menino. Inexperiente, jogo granadas sem puxar pino. Acabo de notar teu nome num poema meu. Relaxa, nem meus dedos sabem por que eu escreveu. Avião a perder a altitude, meu estômago borboleta por você. A essa altura ainda não posso tocar o chão, mas já sinto perdê-lo. Volta e meia me pego a mente tecnologicamente analfabeta. Aprendeu a me digitar batendo sempre a mesma tecla. Tem poço que não vale o esforço de ser cavado. Tem poço que não vale o esforço de ser cavado. Tem poço que não vale o esforço de ser cavado. Tem poço que não vale o esforço de ser cavado. E para encerrar o nosso encontro aqui no Festival Boa Vista Live, eu trouxe um poema, Conselho de Santo, do Roberto Mibielli,
O MBL é professor de literatura da Universidade Federal de Roraima, é poeta e integrante da Máfia do Verso e também uma das minhas influências literárias aqui em Roraima. Eu escolhi esse poema para encerrar o nosso encontro poético porque ele dialoga bastante com o momento que a gente está vivendo hoje, com a atenção que a gente deve ter para si e que deve ser ainda maior para o próximo. Ele diz assim: doe amor a cada nova mancada, a cada pancada que levar de outro ente. Doe amor justa ou injustamente, como quem doa a própria semente. Doe amor aos tambores e gritos e aos processos infinitos do amar. Doe a carne, se preciso for, ainda que tarde a certeza do amor, e doe as feridas do morder e do sugar, como quem se dá à fome do olhar. Doe casa, aconchego e até a lareira, doe a arrumadeira e os sapolhos, deixe tudo pronto e arrumado, só não limpe o aroma do doar. Doe o ar dos seus pulmões e os pães que se hão de comer, doe para ser doada em igual medida, doe para a vida e para a pequena morte. Se puder, doe a sorte de poder doar. Doe sempre e tudo mesmo a quem precisa, pois doar só dói para quem se economiza. Com esse poema eu me despeço de vocês, agradeço a quem acompanhou a live até aqui e até a próxima.